Olá, tudo bem? Estamos aqui para gravar mais um vídeo, leitura de Provérbios. Quero pedir que você já deixe o seu like, se inscreva no canal. Vamos falar hoje sobre continuar a leitura, Provérbios capítulo 20, no versículo 21 em diante, o 20 do 21 em diante, que diz assim: a herança adquirida antes do tempo não será abençoada no seu propósito final. Deixa eu ver o que diz aqui, essa outra tradução. A herança que se obtém com ganância no princípio, no final não será abençoada. Olha o que diz o comentário. Todos os bens adquiridos fora do tempo, do propósito correto, serão como lenha para a fogueira da própria falência. Servirão apenas para apagar fogo, pagar dívidas, mas jamais servirão para o deleite pessoal. Olha que interessante. Tudo aquilo adquirido, fala aqui no comentário, fora do seu tempo, será apenas para pagar dívida, pagar incêndio e não será desfrutado. Isso aqui é muito sério. Então, olha só, a herança adquirida antes do tempo não será abençoada no seu propósito final. Então, aqui está falando de herança, no comentário fala de bens. Olha só, todos os bens adquiridos fora do tempo, do seu propósito correto, serão como lenhas para a fogueira da própria falência. Servirão apenas para apagar fogo, pagar dívidas, mas jamais servirão para o deleite pessoal. Isso aqui é interessante. Então, quando nós pegamos algum valor ou sonhamos com alguma coisa, precisamos entender se é o tempo, né? Se é o tempo correto para adquirir aquilo, né? Para ter aquilo. Será que nós podemos, né? Temos que fazer conta. A Bíblia sempre fala, quando alguém vai fazer uma construção, calcule todos os seus gastos antes, para que não venha faltar o valor e você venha passar vergonha. A Bíblia fala sobre isso. Então, isso aqui é a mesma coisa. Principalmente quem monta empresa, quem trabalha autônomo, né? Se mantenha por alguns anos com o seu padrão de vida bem baixo, né? Fazendo investimento, para que quando você vier adquirir alguma coisa, ela venha para ficar, não seja para pagar dívida e para ser queimado aí como na fogueira da falência, né, que nem fala aqui. Ontem eu ouvi uma entrevista interessante de dois empresários que eles passaram 16 anos com a empresa sem tirar nada, né? Sem tirar nenhum valor, só o da sobrevivência mesmo. E a empresa foi crescendo, depois eles venderam e os dois se aposentaram. Mas tiveram um sacrifício, né? Um preço muito alto, 16 anos de investimentos para depois colher o resultado. Então, colheram no tempo correto, no tempo certo, estão bem agora. Então, isso aqui é interessante. Se nós observarmos os conselhos da Bíblia, nós vamos ter uma vida tranquila, sossegada e bem-sucedida. Olha o que diz o 22. Não digas, eu mesmo me vingarei do mal. Espera pelo Senhor, e Ele te salvará. Então a vingança não é nossa. Olha o que diz aqui, essa outra tradução. Não diga, eu o farei pagar pelo mal que me fez. Espere pelo Senhor e Ele dará a vitória a você. Então, não temos que nos preocupar com quem faz o mal. Olha o que diz o comentário aqui, ó. Quem se vinga do mal por sua própria conta será
vingado por outro. Então, fez alguma coisa? Deixa para lá, deixa para lá. Tudo coopera para o seu bem. Mesmo que, às vezes, parece muito ruim, mas a Bíblia diz: tudo coopera para o bem daqueles que amam o Senhor. E eu tenho tido muitas experiências nessa área, porque acontece alguma coisa, a gente pensa que é ruim, lá na frente você vê: ainda bem que eu saí fora, ainda bem que não deu certo. Então, ainda bem que aconteceu isso. Então fica tranquilo. Olha o que diz o 23. As diversidades de pesos fraudulentos, as diversidades de pesos fraudulentos são abomináveis ao Senhor, e ter balanças falsificadas não é bom. Olha o que diz aqui a outra tradução, a outra Bíblia. O Senhor detesta pesos adulterados, e balanças falsificadas não o agradam. Olha o que diz aqui o comentário. Os piratas não creem que justa é a justiça, o peso aferido, o imposto. Por isso vivem como se fossem as únicas pessoas certas no mundo e se esquecem de que somos cooperadores uns dos outros. Não temem o peso da justiça e não dão valor ao direito do outro. Então, olha só o que fala aqui. Os pesos adulterados, as balanças falsas, né? Falsificadas. Isso aqui a gente vê em todas as áreas, né? Em todos os lugares. Pessoas manipuladoras, né? Manipula tudo em seu favor, né? Então, nós estamos vivendo isso em todas as áreas, a gente vê. Mas nós não temos que fazer isso, né? Temos que ter a nossa mente tranquila, né? E na dúvida é não. Na dúvida é não. Se tem alguém que faz isso, que você percebe, na dúvida é não. Deixa a pessoa em paz, se afasta, né? E o interessante é que quando você se afasta, aí a pessoa sente, aí a culpa é sua ainda. A culpa é sua. E aí chegou até a falar: agora parece que a gente não serve mais para nada e tal. Mas na realidade é que a gente percebe que a pessoa usa de duas medidas, né? Usa de duas medidas, e a gente entende, a gente percebe e a gente vê. Então, quando é ao meu favor, tá tranquilo. Quando é para favorecer o outro, aí a pessoa nunca está disponível. Então, aí a única coisa que tem que fazer é se afastar, né? Se afasta, fica em paz e tá tudo tranquilo. Olha só, as pessoas que não crê na justiça, né? Que a justiça é justa, o peso aferido, o imposto, por isso vivem como se fossem as únicas pessoas certas do mundo, né? Olha só, e se esquece de que somos cooperadores uns com os outros. Então, são as pessoas que jogam o jogo do ganha-perde. Ela ganha e o outro perde, sempre. Então você nunca ganha. Ela sempre sabe de tudo, ela sempre está certa em tudo. Então pessoas assim você se afasta. Na dúvida é não. Não faça negócio. E assim você vai viver em paz e evitar alguns problemas. Amém? Então vamos ficar por aqui. Que Deus abençoe. Até o próximo vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal. Que Deus abençoe.